Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu tô de volta aqui com mais uma historinha no canal da Comadre Maria. Você já é inscrito aqui? Não é? Corre lá, se inscreve, curta, compartilha com os amigos. E não esquece, hein? Ativa o sininho para vocês receberem todas as novidades aqui do canal. E olha, hoje eu trouxe uma história muito legal e divertida, principalmente para você que está aprendendo a ler e a escrever. Isso mesmo, a magia da alfabetização acontece de uma maneira muito linda e divertida. Quer aprender também? Vamos lá? Oi, gente! Vamos começar então! A história de hoje que eu trouxe para vocês, ela fala sobre o nome das letras do alfabeto e o som dessa letrinha. É verdade, porque todas as letras têm um nome e quase todas têm um som. Vamos aprender? A primeira letrinha do alfabeto é a letrinha A. E como o nome mesmo dela já diz, o som do A é A. Olha a boquinha. A. Repete aí, faz comigo. A. A próxima letrinha é a letrinha B. O nome dela é B, mas ela tem um som diferente. O som dessa letra é B. Olha para minha boquinha. Este é o som do B. Agora eu vou apresentar para vocês uma letrinha que ela tem dois sons diferentes. É a letrinha C. O nome dela é C, mas ela tem dois sons diferentes. Quando ela dá a mão pro A, pro O e pro U, ela tem um sonzinho K. Mas quando ela dá a mão pro E e pro I, o som muda. O sonzinho do C vira S, S. Olha só que diferente, gente. Na sequência tem a letra D. O nome da letra é D, mas o som é D, D. Isso mesmo, pode fazer, ó, com a linguinha aqui atrás do dente da frente. D, D. Legal, né? Depois vem o E. E o nome da letra é E e o som também. E. A próxima letra é a letra F. O nome dela é F, mas o som é F. A gente põe o dentinho bem aqui na boquinha e solta um vento, ó. Põe a mãozinha na frente para você ver. É o som do F. Daí vem a letrinha G, que como a letra C, ela também tem dois sons. A letrinha G, o nome é G, mas ela também tem dois sons. Quando ela junta com o A, com o O e com o U, o sonzinho dela é G, G. Mas quando ela junta com o E e com o I, o sonzinho dela é Z, Z. É, parece com uma outra letrinha que já já a gente vai saber qual é. Lembraram? Tem uma letrinha no alfabeto que não tem som nenhum. É o H. Ele não tem nenhum som. Ele vai ter o som da vogal que tiver do ladinho dele, tá bom? Depois vem a letrinha I. E o I tem o nome I e o som de I.
tem o J. O nome da letrinha é J, mas o som é Z. Z. Olha que diferente. Z. Depois nós temos umas letrinhas que elas não são do alfabeto da língua portuguesa. Elas são estrangeiras, vieram de outro país, mas elas fazem parte. Quase não se tem palavra da língua portuguesa escrita com elas, mas existem nomes de algumas frutas ou nome de pessoas com elas. E a primeira que eu trago para vocês é a letra K, que tem o som K. Este é o som da letra K. Continuando, nós temos o L. Muito bem, o nome da letra L. Mas o som dele é ó L. L. A gente vai colocar a língua atrás dos nossos dentinhos lá no céu da boca. L. L. E esse é o som do L. Depois vem o queridinho, a letra M. M é o nome da letra, mas o som do M é M. M. Ó, as boquinhas, os lábios se encontram, ó. M. M. Tenta aí, você vai conseguir. Depois dele vem uma mais ou menos parecida, que é a N. N é o nome da letra, mas o som da letra N é N. N. Mais uma vez, a nossa língua atrás do dente, relando no céu da boca. N. N. Esse é o som do N. Depois, o O. O O. Tem vezes que vai ter o som de O e vai haver vezes que tem som de O. Este é o nosso amigo O. Seguindo, temos o P. Muito bem. P é o nome da letra, mas ela também tem um som. E o som da letra P é entenderam? É o som da letra P. Lembra que eu falei que a letra Q, ela sempre vai vir acompanhada de uma vogal? Está aqui. Sempre, sempre elas vão andar juntinha, melhores amigas. A letra Q e a letra U. E juntinhas vão conseguir fazer novos sons, dando a mão para outras vogais. Tá bem? Agora vem a letrinha R. R é o nome da letra, mas o som do R, ele tem dois sons diferentes. Quando ele começa uma palavra, ele tem um som forte aqui na garganta, ó. Ele arranha a garganta quando ele começa com a palavra. Quando ele está no meio de uma palavrinha, o som dele muda. E aí o R tem o som de R. R. Põe a língua no céu da boca e dá um soquinho nela. R. Pode tremer, ó. R. É o som da letra R no meio das palavras. Mas se tiver duas letras R's no meio da palavra, ela volta a ter aquele som forte. Olha que arranha a garganta. Legal, né? A próxima letra é a letra S. S. S é o nome desta letra, mas o som do S é S. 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 Muito legal, né? Vamos para a próxima? A próxima é a letra T. T é o nome da letra,
mas o som da letra T é T. Conseguiram? Pode tentar aí de novo. Olha que legal! Depois da letra T, vem a letrinha U. U é o nome da letra e U é o som dela também. Legal, né? E depois do U, vem a letra V. V é o nome da letrinha. V. Mas o som da letra V é V. V. A gente quase morde a boquinha, ó. V. Esse é o som da letra V. Depois vem a letra W. Lembra que eu falei das letrinhas estrangeiras? Pois é, o W é uma delas. Nós quase não usamos ele aqui no Brasil. Ele é mais encontrado em nome de pessoas. E às vezes ele tem som de V, às vezes ele tem som de U. Mas W é o nome. E depende de onde ele está escrito, ele tem som de V ou de U. Tá bom? Estamos acabando. E tá vindo aqui pra gente a letrinha X. X é o nome da letra. O som da letra X é X. X. Olha que legal e interessante. Vocês gostaram? Mais uma letrinha estrangeira tá chegando. É o Y. Olha como é chique. Y. O nome da letra é Y, mas o som é de I. I. Parece com uma outra letrinha do nosso alfabeto, não é mesmo? E por último e não menos importante, a letrinha Z. Z é o nome da letra, mas o som é o Z. Z. Olha que som diferente! Z. Tenta aí, você vai conseguir. Pois então, pessoal, essas são todas as letras do nosso alfabeto, cada uma com seu nome e o seu som. E através delas, quando elas dão a mãozinha para uma vogal, todas elas mudam os seus sons. E nas próximas histórias eu volto aqui para contar. Quando uma consoante fica amiga de uma vogal, o som que vai virar. Está bem? Até a próxima! E eu espero que vocês tenham gostado. Tchau!